fiquei sem banana outro dia e fiz assim. Fica muito bom. Só que tem que colocar uma colherinha de mel para ficar bem gostoso. E vou colocar umas uvas passas, bem pouquinho. E a seria 2 colheres. 2 colheres mais um pouco. Eu fiz outro dia com outro tipo de ovo. Não ficou a mesma coisa. Vou botar mais um. Aproveitar que temos ovo em abundância. Esse aqui eu fiz eu vou botar um pouquinho mais de aveia. Como fica bom a maçã ralada com a aveia e o ovo. Aí eu incrementei, botei uma uva passa e uma colher de mel. Porque eu achei que faltou um pouquinho de um docinho. Mas quem não pode comer açúcar, não coloca. Assim já tá ótimo. Hoje o café é de dieta, é um café diet, mas fica muito bom essa de maçã. Olha, fica uma delícia. Para comer com mel, não tem mais, nem manteiga tem. Acabou tudo aqui em casa. A gente chega da praia, nada tem. A gente vai comendo tudo. Também é bom para não estragar, não ficar aquele monte de coisas. Esse aqui é um crochê que eu ganhei da Vera Rostro. Lindo, eu adoro esses presentes de crochê. Thank you.